O governador José Ivo Sartori participou da abertura do 35º Congresso de Municípios do Rio Grande do Sul nesta quarta-feira em Porto Alegre. Sartori defendeu um amplo debate sobre o Pacto Federativo, tema do encontro no Centro de Eventos do Plaza São Rafael. Nós temos que preparar o terreno para que quando o país tiver condições econômicas, tiver organizado a gestão nacional, as gestões estaduais e a gestão dos municípios adquirirem mais consciência da sua realidade financeira, evidentemente nós poderemos avançar para estabelecer um novo relacionamento federativo. Eu defendo que para esta conscientização, os municípios têm que ser os principais artistas desse processo, porquanto é lá que vive a comunidade, é lá que as pessoas moram, é lá que eles sentem as suas necessidades. Precisamos construir uma corrente muito forte de apoio, apoio político, apoio institucional, para que possamos aprovar mais de 17 pontos que estão tramitando no Congresso Nacional que beneficiam os municípios brasileiros. O principal deles é de que não se construa mais nenhuma legislação que dê atribuições ou obrigações a estados ou municípios sem uma receita definida, pré-agendada e garantida para que isso aconteça. Na oportunidade, o governador entregou a Menegás e ao futuro presidente da FAMURS, Luiz Carlos Folador, cópia do decreto publicado nesta quarta-feira no Diário Oficial, que facilita as garantias de acesso à habitação popular. A medida beneficia mais de 100 municípios gaúchos e atende a um pleito da FAMURS.